na noite de ontem, dois acidentes de trânsito deixaram 5 pessoas feridas na zona leste de Manaus. Em um dos casos, um casal teve fratura exposta nas pernas após ser atropelado. O primeiro acidente aconteceu por volta das 9h30 da noite, nesse trecho da Alameda Cosme Ferreira, no Coroado, zona leste de Manaus. Um ônibus da linha 671 ficou desgovernado quando descia a avenida no sentido bairro. Chovia muito no momento do acidente. Segundo informações de testemunhas, o ônibus perdeu controle aqui nesse trecho da Alameda Cosme Ferreira. Ele invadiu a pista contrária e atingiu pelo menos 12 veículos que seguiam no sentido centro. O veículo era conduzido por Jeconias Ferreira dos Santos, de 36 anos, que ficou preso nas ferragens. Esse vídeo mostra o momento em que ele recebe o socorro do Corpo de Bombeiros. Nós chegamos no local e vimos a situação aí que o ônibus adentrou na via contrária e chegou a atingir de frente com um veículo e no mesmo momento ele derrubou um poste e chegou a parar próximo ao posto de gasolina. E antes de atingiu também uma picape, né, que onde ficou uma pessoa retida. Quando a gente chegou, só estava essa pessoa retida na ferragem. As outras vítimas, acredito que tenham sido retiradas ou sido removidas antes de nós chegarmos. No outro carro, que ficou imprensado entre o ônibus e a bomba de combustível do posto, estava um casal. João Lucas Monteiro Duarte, de 22 anos, era o motorista. No passageiro estava uma mulher identificada apenas como Charlene. Eles foram socorridos por populares. Eu ajudei a tirar os dois, o condutor e o passageiro do carro, né? A passageira que estava aqui, ela estava consciente, ela não, aparentemente não teve ferimentos graves, né? A gente conseguiu tirar ela primeiro pela porta traseira. Depois que ela saiu, eu entrei no carro, consegui tirar a perna do rapaz que estava preso, né? A gente conseguiu afastar o banco com a ajuda de outros populares aí. E assim que ele conseguiu tirar a perna que estava presa, ele também saiu pela porta traseira. Minutos depois, próximo dali, um outro acidente de trânsito deixou duas pessoas gravemente feridas na Avenida Altasmirim, também na Zona Leste. Ângela de Lima Lira, de 46 anos, e um homem ainda não identificado, foram atropelados por uma motocicleta em alta velocidade. Eles tiveram fraturas expostas nas pernas. As 5 vítimas dos acidentes foram encaminhadas ao Hospital João Lúcio. O estado de saúde delas não foi divulgado. E um incêndio na noite de ontem danificou geradores da subestação de energia elétrica da Avenida Djalma Batista. Por causa disso, o abastecimento no entorno da rodoviária da capital precisou ser interrompido. Segundo os bombeiros, o fogo pode ter sido causado por uma sobrecarga em um gerador. Uma equipe da Eletrobras Distribuição Amazonas foi chamada para desligar a rede e isolar a área para evitar novos incidentes. A polícia prendeu na noite de ontem 3 homens, entre eles um venezuelano, especializados em adulterar veículos. Durante a ação, 7 carros foram recuperados. Essas imagens mostram o momento da prisão de 3 criminosos. 4 carros roubados e mais um veículo roubado que está aqui fora, que trouxe a gente aqui. Os homens foram detidos em uma oficina no conjunto Francisca Mendes, no Cidade Nova, zona norte de Manaus. O trio foi identificado como Darlison da Silva Gonçalves, de 35 anos, o Dadá, apontado como líder do grupo. O venezuelano Aquiles Alves Lira, de 25, e Alberto José Ibarra, também de 25. Todos os criminosos já tinham passagem pela justiça. O pátio da delegacia ficou ocupado pelos carros recuperados. Eles estavam sem placas e com a numeração dos chassis adulterados. Na mesa, as ferramentas usadas pelos criminosos para a prática do crime. E na tarde de ontem, conseguimos êxito aí durante uma campana identificar a oficina na qual eles levavam esses veículos para que os veículos fossem adulterados, né? A ação foi um desdobramento da Operação Estelião, que foi deflagrada em fevereiro deste ano. Na ocasião, 15 pessoas foram presas. Segundo a polícia, a quadrilha presa na noite desta sexta-feira é especialista em adulterar veículos e também esses mesmos carros já tinham destino certo em outros estados do país. Existem informações que dão conta de que alguns veículos que foram subtraídos aqui do estado do Amazonas foram encaminhados para outros estados e municiados de grandes quantidades de entorpecente e todos eles faziam parte desse esquema criminoso que subtraiu daqui do estado do Amazonas muitos veículos e foram encaminhados para outros estados e até para outros países. O grupo foi autuado por adulteração de veículo automotor, receptação e organização criminosa. A polícia investiga a participação de mais integrantes na quadrilha.
O Ministério Público Federal no Amazonas recomendou que as Forças Armadas instaladas no estado se abstenham de comemorar o golpe militar de 1964. A recomendação também serve para servidores civis de órgãos federais. Todas as unidades de Exército, Marinha e Aeronáutica de Manaus e do interior do estado receberam a recomendação do MPF. As manifestações em alusão ao dia 31 de março serão consideradas atos de improbidade administrativa. Além de normativas internas das Forças Armadas, que prevêem que eles não podem ter essas manifestações de cunho político-partidário, ao se comemorar um regime que violou direitos humanos, que suprimiu o regime democrático, que trouxe uma série de violações, está se atentando contra a moralidade pública. A recomendação do MPF vale tanto para os militares quanto para os servidores públicos, sejam eles federais, estaduais ou mesmo municipais. Quem insistir em comemorar o golpe de 64 poderá perder a função pública, ter os direitos políticos suspensos e ainda pagar multa, que pode chegar até 100 vezes o valor da remuneração que recebe. Na última segunda-feira, o presidente Jair Bolsonaro determinou a comemoração dos 55 anos do golpe militar de 1964. Segundo o porta-voz do governo, general Rego Barros, o Planalto não considera os anos em que os militares ficaram no poder como um período de restrição dos direitos civis ou mesmo de crimes contra opositores do regime militar. Para esse cientista político, a atitude de Bolsonaro é contraditória. O presidente Bolsonaro, ele é um dos combatentes do governo venezuelano, dizendo que há uma ditadura na Venezuela. Quer dizer, que ele combate o que ele chama de ditadura venezuelana e quer fazer apologia da ditadura militar. Está faltando uma lógica aristotélica nesse raciocínio. E a desembargadora Maria do Carmo, do Tribunal Regional Federal da Primeira Região em Brasília, derrubou a decisão de primeira instância que proibia as comemorações neste domingo. A magistrada entendeu que não há ilegalidades na mensagem enviada pelo Ministério da Defesa para que as unidades militares do país relembrassem a data do golpe militar. No próximo bloco, UBSs da capital ficam lotadas nesse dia D de vacinação contra o vírus H1N1. É depois do intervalo.